Bruna Marquezine usou seus stories no Instagram durante a noite desta sexta-feira, 15, para contar sua saga para adotar Amêndoa, sua mais nova pet. A atriz, que aproveitou muito o carnaval, revelou todos os detalhes de como seu caminho cruzou com o da filhote, em Nova York. Depois de conhecer Amêndoa, que originalmente se chamava Mango, e sua irmã Papaya, ser aprovada para o processo de adoção, entrar em uma lista de espera, discutir com suas amigas sobre qual seria o nome do animal, sair do hotel no qual estava, adiar seu voo por conta da burocracia americana e ajudar a pequena a superar o medo que sentia de homens, Bruna está nas nuvens com a pet e tem muito a agradecer por ela. A Amêndoa veio para trazer alegria para a casa nova, disse ela no final do vídeo. Bem louca, disse Bruna Marquezine sobre o processo de adoção. Marquezine contou que poderia ter voltado não só com Amêndoa, mas também com uma cadelinha chamada Papaya. Eram duas, a Papaya e a Mango, a Amêndoa era a Mango. Não deixei Mango porque ia vir para o Brasil. Ninguém ia chamar ela de Mango aqui. Aí fui conhecer e falei, eu vou adotar as duas, bem louca também porque eu nem imaginava o quanto é difícil trazer cachorro, disse a jovem que contou ter passado por um processo seletivo quase para conseguir a filhote. O desejo de Bruna só não foi realizado porque já tinha uma lista de famílias que queriam Papaya. A dificuldade que a atriz se refere é toda a papelada necessária para transportar o animal de um país para o outro, motivo pelo qual ela teve que adiar sua volta para casa. Eu adiei o meu voo e fiquei com 2 dias para fazer isso tudo. Quando você não tem esse tempo, você tem que marcar um horário no aeroporto, de manhã, para ir lá e chancelar a documentação. Fiquei 4 horas no veterinário, 2 horas no aeroporto, relatou. Bruna Marquezine detalhou que após ter a pequena nas mãos, decidiu fazer uma pequena mudança durante sua viagem para Nova York. Mesmo hospedada em um hotel que aceitava cães, a atriz preferiu ir para a casa de Sasha, com quem apareceu brincando no supermercado e em dia de beleza durante o período. Durante a estadia com a amiga, o nome de Amêndoa foi escolhido. O nome foi a Bruca, Bruno Moreira, quem deu. Eu não conseguia pensar num nome e a gente ficou olhando para ela quando ela chegou em casa. Ai, a Bruca falou assim, acho que ela tem cara de Amêndoa. Só que tadinha, agora que ela conseguiu decorar o nome dela porque só a Bruca chamou ela de Aurora, Amora, Amoeba. Cada hora era um nome, mas agora ela entendeu que é Amêndoa, relatou ela. Ela é muito especial, falou Bruna Marquezine por Amêndoa. Bruna Marquezine entregou que não pretendia adotar nenhum bichinho, principalmente por estar finalizando a mudança para sua nova casa. Mas, mesmo com pouco tempo, a relação entre Marquezine e Amêndoa já é muito especial. Ela sofreu maus tratos na rua e, provavelmente, de homem. Quando ela chegou, ela tinha muito medo de tudo, mas homem principalmente. Agora já superou tudo isso, está muito maravilhosa, aliás, está bem bagunceira, bem solta. Eu sou muito grata a Deus porque ela é muito especial. A Amêndoa veio para trazer alegria para a casa nova, finalizou a carioca contando ainda que por conta de sua atitude, inúmeros brasileiros entraram em contato com a organização para adotar um bichinho, para quem ela mandou um recado, teve gente que mandou mensagem para eles em português falando, manda cachorro. Gente, não é assim, é uma vida, é como se fosse um filho, é um filho.